Qual é, Rucão, meu parceiro? Tá bom, rapaz? Sim, eu estou bem. Na verdade, bem mais ou menos. Estou tendo certos conflitos de personalidade. Ora, desde que você e o Bruce Banner se tornaram a mesma pessoa, você anda tendo esses conflitos de personalidade? Nem me fale. Meu braço está melhor, né? Eu tô tranquilo. Mas você ainda não disse por que voltou dos anos 40. Você não tinha ido pra lá? Bom, eu voltei pros anos 40 pra me reencontrar com a Peggy. Mas ela meteu-me os cornos. E eu decidi voltar. Bom, e o que aconteceu com o Falcão? Eu tenho um chega pra lá nele. Tá na hora do verdadeiro Capitão América entrar em ação. Tá certo. Ele pode até ser bom, mas você é melhor. Obrigado. Mas falando nisso, eu estou com saudade dos outros Vingadores. Do Thor, do Homem-Aranha, da Viúva Negra e principalmente do Homem de Ferro. Infelizmente, não há muito que possamos fazer. O Homem de Ferro está morto. É claro que há algo que possamos fazer. O quê? Viagem no tempo! Viagem no tempo. Sim, já fizemos isso uma vez. E você também já fez, né? Várias vezes. Viagem no tempo me dá gases. Tô com dor de barriga até agora. Aliás, acho que não precisamos tanto assim dos Vingadores antigos. É claro que eles eram bem melhores. Mas quem sabe a gente não encontra novos Vingadores em universos paralelos. Acha mesmo que podem ter grandes heróis vivendo em outros universos? Eu não acho. Eu tenho certeza. Só precisamos descobrir quem são eles. Ou quem é ele. Batman! Batman! Muito bem, muito bem. Vocês, todos aí, todos vocês podem me perguntar: quem é Batman? E eu respondo: eu sou Batman. Pois é, eu já fui sombrio. Na verdade, eu nunca fui, mas eu me pagava de sombrio para parecer mais sério. Afinal, um herói precisa ser sério para ser respeitado. Quem disse isso? Foi Aristóteles, por acaso? Ou foi o Plutão? É Platão. Platão, isso mesmo, Pinguim. Mas o que vocês não conhecem é o meu outro lado. O lado do Batman piadista. Ou poderia dizer o Batman bêbado. Dessa daí, você tá envergonhando a gente. Ser um herói não exige a descida dos palcos, ou nem mesmo receber ordens de uma ave que nem voa. Olha quem fala, é o herói sem poderes. Quem precisa de poder quando se tem dinheiro? Acha, chega. Vai acabar perdendo todo o dinheiro numa poça e eu não vou me responsabilizar por isso. Aí, muitos me chamam de Homem-Morcego, mas eu não sou um vampiro. Ai, gostei desse cara. Me conhecem como Homem-Morcego? Ok. Também me conhecem como o Cavaleiro das Trevas. Que eu acho um nome muito chique. Mas o meu lado que muitos não conhecem... Não, por favor, não, não. É o Batman Country! Oh, my lady! Vou precisar de um médico quando tudo isso terminar. Não pode ser. Someone told me long ago, there's a calm before the storm. I know. It's becoming first some time. When it's over, all the same. There will be no sun again. I know. I don't like water. I wanna know
when you ever see the rain. I wanna know when you ever see the rain. Oh, céus. Coming down on a sunny day. Homens, eu encontrei o Batman. E ele está bêbado. Maria, Maria de Conceição, teu nome no meu caderno, e aquela mesa na sala, hoje ninguém mais fora do seu bandolim. E o rio de Piracicaba vai jorrar água pra fora. Batman, Batman, você dormiu, cara? Não, não tô dormindo. Estou estabelecendo meu contato com o solo. Estou criando raízes. Olha as estrelas, Pinguim. As estrelas têm muito a contar sobre nós. Sobre nosso passado e nosso futuro. A gente pode deduzir isso apenas olhando para as estrelas. Você sabe que a gente está coberto por um teto, não é? Batman, vamos embora. Os capangas do motoqueiro verde estão vindo atrás de você. Motoqueiro verde, Pinguim. Não me faça rir. Motoqueiro verde está preso há uns 3 anos. Então quem é aquele? Ora, é o Zé Abreu. A identidade secreta do motoqueiro verde. Não diga isso em público. Todo mundo já sabe. Revelaram sua identidade secreta quando você foi preso. Ah, é verdade. É claro. Seria a mesma coisa que eu falar aqui publicamente que eu sou o Bruce. Ah, Bruce. Então o primeiro nome dele é Bruce. Tenho que descobrir qual é o segundo. Bom, bem, quem eu conheço? Tem o Bruce Neves, Bruce Stanford, Bruce Willis, Bruce Lee. Nossa, conheço vários Bruces. Parado aí, Batman. Seus minutos estão contados. Exatamente. E aí? São irmãos gêmeos. Só que um é calvo. Eu não sou calvo, não. É um penteado novo que eu inventei. Eu não sou calvo, não. É calvo, é calvo, é calvo, é calvo. Eu não aguento. Eu não saio de casa pra isso. Eu não aguento tanta humilhação. Parece que sobrou apenas eu, não é? Eu acabo com você em 2 pulinhos. Não se você for 1 sozinho contra 2. Meu querido, eu sou o Batman. Não sou qualquer pessoa. Eu sou o Batman. E ele não está sozinho, está comigo. Esse frango de padaria... Frango de padaria? Frango de padaria? Fala isso na minha cara, seu... bochechudo. Frango de padaria. Olha, ele falou na minha cara. Parabéns. Além disso, não estamos sozinhos. Ah, bem lembrado. Batman vai chamar sua força especial. Ah, não. Ele não. Sim, ele sim. Ele não. Ele sim. Ele não. Ele sim. Gordinho! Não! Ah. Pronto, Batman. O Pinguim de Terno e o Zeca Pagodinho foram eliminados. É Zé Abreu. Tanto faz. Vai me abaixar, Polícia Federal. Vamos embora. Disfarçar. Então é assim que ele troca de roupa? Posso arranjar uma técnica dessas. Vamos embora. Batman está deixando eles escaparem? Fica tranquilo, Pinguim. Não importa o quanto ele tentar. Eu sempre vencerei. Então, o que vocês querem é uma passagem transuniversal. Ah, sim, sim. Queremos viajar para outros universos, para conseguir novos heróis. Ah, que interessante, que interessante.
Para sua sorte é que eu tenho aprendido um pouco de magia. Sabe? Foi aquela velha careca que me ensinou. Então, para qual universo específico querem ir? Tenho várias oportunidades. Querem ir com dromedários e camelos? São apenas os nomes de algumas linhas aéreas que levam para um porto específico, em um universo diferente. Entre dromedários e camelos, também temos o Distrito de Colúmbia. Esse é chique. Querem as dores crônicas? Deuses divinos? Esse não combina. Que antigamente era chamado de Divino Cidadão. Um momento. Por que todas essas palavras têm a sigla DC? Porque parece com CD. Eu sempre gostei de ouvir uma música, um tchaca-tchaca na buchaca, laca-laca-la-la-laca. Espere um momento. É sério, Hulk? Foi esse anão da Branca de Neve que você me recomendou? Acha que esse velho fajuto vai levar a gente pra algum lugar? Esse velho fajuto sabe de tudo, eu garanto. Disseram que querem novos heróis, não é mesmo? Bom, conheço um universo que tem uma infinidade de heróis. Chama-se Quadrinhos de Detetives. Quadrinhos de Detetive? Mas costumo chamar de Detective Comics. E olha o DC aí de novo. Eis a minha oferta. É pegar ou largar? Tá bom. Então vamos pegar, né? É, vamos pegar. Se não der certo, não vai dar certo mesmo. Eu garanto, isso vai dar certo. Então eu espero que permaneçam sentados na sala de desembarque e esperem até que a nave transuniversal se abasteça, o que vai levar mais ou menos uns 20 minutos. É um voo de mais ou menos 10 quadrilhões de anos-luz. Pouca coisa. Bem, e o preço fica em torno de uns 8 mil reais. Tá na promoção, hein? Considerando que é uma viagem transuniversal. Beleza. Pra cada um, é? É claro. Pode ser um Pix. Boa, Rucão. Faz um Pix aí, ó. Aqui o nome tá bem aqui, ó. 80-38-48-58-98-88-18-28. Ô, capitão, vou pagar o seu também, tá bom? Depois você me devolve aí. Tá, pode ser. Ele pensa que eu vou devolver. Vejamos 16 mil, beleza. Tá pago aí, chefe. Muito obrigado por escolherem a DC Airlines. Façam um bom proveito. Tá bom, vamos lá, né? Vão pelas sombras, meus companheiros. Funcionou. Vamos lá, meu filho. Está na hora de entrarmos em ação.